sandra se torna ex mulher de joão em renascer sandra descobre que joão dormiu com mariana e sua reação intriga a todos ela viverá uma montanha russa de emoções fortes com a morte de sua filha após um parto prematuro a jovem afirmará que seu casamento com joão pedro chegou ao fim e que recomeçará sua vida do zero ela ainda verá o pai ser operado em uma mesa de sinuca no bar de norberto e começará a desconfiar de que o ex marido é o autor do disparo que acertou o vilão para completar, Sandra ficará sabendo que o produtor rural viajou com Mariana. Fingindo não ligar para as fofocas em torno dos novos pombinhos, ela ficará profundamente magoada ao ouvir Zinha dizer que João vai dormir com sua rival em Ilhéus. Ela estará pronta para voltar para Salvador quando a notícia da viagem do suposto novo casal chegar aos seus ouvidos. Egídio procurará a filha e revelará que o marido dela está com Mariana. O vilão oferecerá a sucessão em seus negócios e tentará fazer a filha se voltar contra os Inocêncio, instigando nela um ódio profundo. Sandra pedirá um tempo para pensar no assunto. Decidida a espairecer, ela ficará em casa sozinha, enquanto Zinha, Joana e é Holanda e Ritinha vão beber no bar. As mulheres passarão a noite falando mal de seus companheiros ou ex-maridos e se divertindo. No bar, Sandra encontrará a produtora rural. Pensando nele? perguntará Zinha. O que você acha? Responderá a personagem de Júlia Buscácio. Acho que eu, se fosse você, não daria esse mole todo que você tá dando, não? Declarará a amiga de João Pedro. E eu faço o quezinha? Arranco Mariana de dentro do peito dele? Questionará a sofredora. E fugir daqui vai resolver o quê? Ou você acha que vai esquecer que ele existe? Indagará a aspirante a cantora. A mocinha responderá que não custa nada tentar esquecer o ex-marido e se culpará por tudo de ruim que estará acontecendo com João Pedro. Além da morte da filha, ele será acusado de atentar contra a vida de Egídio. Se eu não tivesse vindo, ele não teria comprado todas as brigas que comprou com o pai e agora estaria livre para ficar com Mariana de uma vez por todas, dirá a filha de Yolanda. Quem ama também sofre. Bote isso na sua mente. Você não perdeu nada. Você está querendo entregar os pontos? É diferente, declarará a amiga do caçula dos Inocêncio. Nesse momento, Zinha receberá um telefonema de João Pedro, que terá ido para Ilhéus com Mariana e sairá andando. Ele avisará que vai dormir em um hotel e ela dirá na ligação que ele está cometendo um erro. Sandra flagrará essa parte da conversa sem ser vista e voltará para casa arrasada. As cenas devem ir ao ar a partir da próxima segunda-feira, 22. Já em outra cena. Damião já sente os chifres crescendo em sua cabeça, mas ainda não fez nada a respeito. Após comprovar que Ritinha ficou com José Bento, o matador se enfurecerá. Ele terá o ímpeto de cometer um crime, mas Inácio lembrará de uma promessa sagrada que fez no passado. O fato de Ritinha ter dormido fora de casa, deixado de usar a aliança e decidido se separar do marido fez com que Damião ficasse muito desconfiado na novela das nove da Globo. Mas ainda assim, o personagem de Xamã se manterá quieto com suas considerações. Damião encurralará Bento e exigirá que ele fale a verdade. Com medo do matador, o bacharel em direito confessará que sim, já ficou com Ritinha. E mais de uma vez. Damião ficará furioso e transtornado, se sentindo humilhado pela mulher. Ele pensará em fazer algo de ruim com ela, mas Inácio lembrará de que, antes de se casar com Ritinha, Damião jurou ao pai da moça que a protegeria. Esta promessa salvará a vida de Ritinha, mas não o casamento dela. Irritado, Damião pedirá dispensa a José Inocêncio para deixar a fazenda e ficar com a própria amante. Ele encontrará Eliana e avisará que topa ir embora com ela para o Rio de Janeiro. Mas antes de viajar... Crime cruel. Em Renascer, Eliana e Damião armam o assassinato de Egídio. Arrancar a cabeça. Egídio escapará da morte na próxima semana. Ele levará um tiro no peito, mas será operado às pressas e se recuperará. A autoria do atentado virará um mistério a ser desvendado mais para frente na novela das Nove da Globo. Enquanto isso, o público verá Eliana pedir para Damião esperar o momento certo para matar o rival. A carioca deixará claro que ele vai cometer o crime, mas só depois que ela conseguir o que quer. Pense que é você quem está enfeitando a cabeça do coronel Pica-pau, dirá Eliana ao amante. Até o dia que eu arrancar a cabeça dele fora, esbravejará o jagunço. Damião já terá saído de casa e não trabalhará mais para José Inocêncio. O peão passará a viver em um rancho abandonado, que também já terá servido de motel para os encontros amorosos dele com Eliana.